Fiquei! Agora sim, pô. Aquele parecia que não voava, mano. Pô, não virava. O bico achatado, né? Tá, frela. Calma aí, meu filho. Olha o gol. Caralho, mano. Sozinho. Toma o gol. Sozinho. Bom, cara. Foi eu não, pô, cara. Foi eu não, pô. Olha lá, ó. Bateu na bola, cara. Empurrou o cara, só no cego. Tá maluco, cara. Foi sim, viado. Não, mas eu vou tirar o dedo e errou um gol lá, sozinho. Tá, vou tirar. Aquele gol é seu, hein, o dedo. Poxa, ninguém vai na bola, não? Ó, o cara tá jogando sozinho, tá driblando, é o Neymar. Área lá, ó. Vai na área lá, porra. Voltou pra você aí. Aí, ó. Eita. Tá os dois aí. Tá os dois. O Chavão tirando a bola. Ih, o cara tá brigando com o Chavão, tá beijando. Ih, trocou. Haha, tentei bater no carro. Caralho, derrotou. Ah, foi os dois. Porra, viado. Guarda aqui. Caralho, eu errei uma dessa, né? Vamos lá. Porra. Estreita, cara. Ficou o Chavão e o cara dando volta na bola, só. Ele tá disputando ali, pô. Agora... Fiquei. Vai, Chavão. Tô na área, viado. Fui também, fui também. Ah, filha da puta, chegou primeiro. Caralho, o Padovan no cego. Volta. Toma. Ô, aí tá cego, é? Certo, não, velho. Nossa, tirou vocês da jogada. Mas o cara é ruim. Boa. Faz aí, faz aí, ó. Caralho, a briga dos dois. Porra, me jogaram lá pra parede. Eu, caralho! Ô, porra! Ah, seu filho da mãe! Chavão, foi lá pro escanteio. Você não. O Chavão foi lá pro Gandula, mano. Aí, ó. Aí, ó. Não é na hora que eu ia fazer o gol. Vocês me atrapalharam. Aí, ó. Faz aí, ó. Vai, só faz então, Pedrinho. Aí. Não, bora acertar a bola. Não, senão vai lá pro nosso gol. Aí, eu joguei pra tu de novo. Joga pra lá, pô. O maneiro é que eles chutam pro gol e eles mesmo tiram. É que eles é ruim pra caramba, velho. Tô ali. Aí, ó. Gol. É, qualquer chute é gol, é? Aí chuta, é gol. Mano, é gol sim, olha lá. Puta merda, ele bateu em isso, Guilherme. Olha lá, eles não conseguem nem acertar a bola. Aí, ó. Faz aí. Ó, ah. Oh, Chavão, procurando a bola. Atrás de vocês, filho.
Aí, ó. Chavou de novo. Olha lá. Toquei pro chavão, ó. Tá aí, né? Ai, tira lá! Foi só pra enganar ele. Aham. Caralho, o chavão passou por mim igual uma bala. Olha lá, vai. Eu bati na trave, o carro. Mas aí, faz aí, ó. Boa! Explodiu o cara ainda. Esses carros grandes aqui é bom pra explodir, mano. Caramba, Rodrigo, tem nenhum gol. Voar, voar. Pelo menos ganhou. Não vi outro, não. Ganhamos, moleque! Já vão ter esse carro pesadão? Tem. Papo? Bora aí. Ah, o gosto é seu. Você bota.